com vocês. Hoje eu vim trazer um vídeo que não tem nada a ver, um vídeo que tá todo mundo fazendo, que é um desafio que eu conheci primeiro as gringas fazendo e depois as youtubers brasileiras começaram a fazer, que é o desafio de 100 camadas. 100 camadas de qualquer coisa. Tá todo mundo gravando 100 camadas de batom. E hoje eu resolvi gravar pra vocês uma sugestão de uma leitora lá no Instagram. Desafio de 100 camadas de... Eu ainda tô pensando, será que eu vou gravar esse vídeo? Porque já são 8h30 da noite. Amanhã eu tenho aula de manhãzinha e eu tenho que gravar. Vamos gravar, gente. Desafio lançado, desafio aceito. Confesso que meu único medo nesse momento é perder os cílios na hora de tirar a máscara, esse tanto de camadas. Mas vamos lá, gente. Vamos lá dar um jeitinho nisso. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve e coloque as notificações ativadas pra receber todos os meus vídeos, meus amores. É só clicar no sininho que tem aqui embaixo. Vamos lá participar desse desafio muito doido. Depois eu conto pra vocês qual que é a minha experiência de 100 camadas. Se eu aconselho ou não você a desafiar a sua amiga a fazer isso também. Primeiro eu vou tirar esses cílios aqui, que eu tô de cílios postiços, tá bom? E vamos começar. Gente, quem quiser sair assim, ó, 20 camadas de cílios já tá ótimo. Deixa os cílios de boneca, pode ter certeza, meu bem. Tô borrando assim que eu tô passando com pressa, tá? Ai! Oh, bosta! 50! Gente, na minha cabeça foi 100 já, mas eu vou fazer mais umas 5 porque eu posso estar errado, porque eu contei tudo errado aqui na minha cabeça, beleza?
palmas para Nick Makeup, gente. Como vocês podem ver, embalagens super limpas, mãos perfeitas, maravilhosas, rosto impecável. Já dá pra sair maquiada assim, minha amiga. Mas eu vou te falar um negócio. Conheço umas inimigas aí que saem desse jeito aqui, minha filha. Gente, olha só isso daqui. Adorei, vou sair desse jeito aqui. Olha só essa camada de cílios, gente. Ai, meu Deus. Tô me sentindo a diva do momento. 100 camadas de máscara e olha no que deu. Levei 25 minutos pra fazer as 100 camadas. Eu achei que eu fosse levar tipo umas 4 horas, mas foi só 25 minutos. Graças a Deus que foi rapidinho. Eu acho que só tira isso daqui com Vanish. Azeite de oliva pra ver se tira. Porque o azeite é um demaquilante assim, ó. Perfeito. Nossa, tira muito. Eu vou tirar devagarzinho pra não arrancar meus cílios, né? Pra não ficar sem cílios. Vou tirar uma volta assim. Senhor amado, ainda sinto meus cílios grudando. O maquilante não tira isso daqui, tá pregado. Cabuloso. Pronto, depois dessa eu não vou passar as máscaras de cílios, eu acho que daqui 100 anos. Beijo, fui.